Bom, o site A Voz da Cidade também conversa com o candidato a vereador Kleber Sanfelício. É isso mesmo, Kleber? Por que coloca o nome aí para ser vereador? É, o Beto, é Kleber Sanfelício, né? Bom dia, Jales. O pessoal falou que coloca Klebão junto. Mas todo mundo conhece Klebão, Kleber Sanfelício, e é o de praste. Por que você coloca o seu nome para disputar como vereador em Jales? É, Beto, a gente vê que hoje em dia a política, ela abre vários espaços, né? E eu, há um bom tempo já acompanhando a política, desde 2018, né? Quando surgiu um novo nome e a gente acompanhando, a gente vendo, eu nessa agora decidi colocar meu nome à disposição. Por quê? Porque eu vejo que a gente pode contribuir, ajudar a cidade a melhorar, né? A trilhar bons e novos caminhos, né? Eu que sou da área de segurança privada, eu tenho mais de 20 anos de experiência, então estou aí. Candidato, o senhor é uma pessoa bastante popular, ligada à empresa de segurança. As suas necessidades que você acha que, como vereador, pode ser implementadas em Jales? Beto, como eu disse, 20 anos de experiência na área de segurança. A gente pode, com certeza, se a gente for eleito, a gente vai unir forças, né, para fortalecer as forças de segurança, que são a segurança privada, né, que é o vigilante, a polícia militar, a polícia civil e até, consequentemente, a polícia federal. Por quê? Porque eles estão estabelecidos... Corpo de bombeiros também, que é muito importante. É que o corpo de bombeiros, assim, mais salva vidas do que... que age como polícia militar. A gente não consegue ver o corpo de bombeiros como policial. Como polícia, isso. Mas eles são verdadeiros heróis. Salvam várias vidas aí. Então, todos eles, Beto, já estão estabelecidos. E a gente, junto, pode buscar as melhorias que todos eles necessitam, né? Tanto na esfera estadual, tanto na esfera federal. Porque eles estão estabelecidos, mas sempre falta alguma coisa. E a gente, como vereador, como fiscal da cidade, tem que estar buscando sempre as melhorias para eles. Para quê? Para que não haja falta de necessidade de alguma coisa que possa complementar. Uma coisa que eu tenho em mente, Beto, a gente tem a Polícia Rodoviária Estadual, eu vejo aqui, ó, Mato Grosso e Minas, muito aberto. Eu, se eu for eleito, quero estar buscando, junto ao governo do estado, lá na ponte do Mato Grosso tem a Polícia Rodoviária Estadual, sim, né? E eu acredito que ali na divisa de Minas também deveria existir um posto, que eu acho que fica muito vulnerável. E faz tempo que eu estou vendo isso aí, faz tempo que eu estou avaliando isso aí, e eu quero levar essa proposta para buscar essa melhoria. Com relação à segurança, nada mais justo que eu pergunte ao candidato. Essa questão de totem tem sido discutida nas redes sociais. Como é que você viu o totem aí para segurança, para implementar a segurança já? Beto, eu vejo com bons olhos. Tudo que é segurança, nunca é demais, né? Eu que também trabalhei muitos anos na telealarme e aprendi muitas coisas, eu acho que o totem veio para somar com a Polícia Militar, a futura Guarda Civil Municipal, que está já, acho que a partir de janeiro já vai estar funcionando. Não vamos entrar em detalhes aqui de custo. Eu acho que tudo que é instalado, está funcionando, eu já tenho alguns acessos, eu já vi, eu acho que está somando para a cidade. Não vamos entrar em detalhes, porque tem muitos detalhes que favorecem um lado e desfavorecem o outro. Eu só queria fazer uma pergunta. Junta 10 famílias e pergunta qual a sensação deles de saber que tem um totem de segurança em frente à escola, se eles estão se sentindo mais seguros ou não. É só essa pergunta que eu queria que as pessoas entendessem, né? Eu, na minha visão, eu acho que está somando. Tudo que vier de segurança vai somar. Aproveitar para finalizar, candidato, o seu nome, o seu número, o seu pedido de voto à população de Jales. Rapidinho, Beto. E também a gente vai fortalecer na ajuda com a saúde e as crianças vulneráveis. A gente vai somar forças, bater em cima disso aí para as melhorias. Beto, meu nome é Kleber Sanfelício, meu número é 22777. No dia 6 de outubro, Jales, vote com segurança. Vote Kleber Sanfelício,
número 22777.